Oi pessoal, aqui é o deputado federal Carlos Aratini. Quero aproveitar esse momento para fazer um convite para vocês assistirem a partir de quarta-feira, dia 11, o programa WASH, Ciência e Cultura. É um programa novo que a Rede TVT está lançando para exatamente falar de uma coisa que está todo momento na nossa frente: o conhecimento científico e a cultura. São coisas que a sociedade não pode prescindir. E a TVT, em boa hora, está lançando esse programa para a gente saber mais. Ciência e Cultura, WASH. Não perca! Programa WASH vai começar. Ciência e Cultura, vamos brincar? Na, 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 na.